Retorno Eterno. Crônicas por Rubem Alves. Editora Papiros. As Razões do Amor. Os místicos e apaixonados concordam em que o amor não tem razões. Ângelo Silésius, místico medieval, disse que ele é como a rosa. A rosa não tem porquês. Ela floresce porque floresce. Drummond repetiu a mesma coisa no seu poema As 100 Razões do Amor. É possível que ele tenha se inspirado nestes versos, mesmo sem nunca os ter lido, pois as coisas do amor circulam com o vento. Eu te amo porque te amo, sem razões. Não precisas ser amante e nem sempre saber sê-lo. Meu amor independe do que me fazes, não cresce do que me dás. Se fosse assim, ele flutuaria ao sabor dos teus gestos, teria razões e explicações. Se um dia teus gestos de amante me faltassem, ele morreria como a flor arrancada da terra. Amor é estado de graça, e com amor não se paga. Nada mais falso do que o ditado popular que afirma que amor com amor se paga. O amor não é regido pela lógica das trocas comerciais. Nada te devo, nada me deves. Como a rosa floresce, eu te amo porque te amo. Amor é dado de graça. É semeado no vento, na cachoeira, no eclipse. Amor foge a dicionários e a regulamentos vários. Amor não se troca, porque amor é amor a nada, feliz e forte em si mesmo. Drummond tinha de estar apaixonado ao escrever estes versos. Só os apaixonados acreditam que o amor seja assim, tão sem razões. Mas eu, talvez por não estar apaixonado, o que é uma pena, suspeito que o coração tenha regulamentos e dicionários. E Pascal me apontaria, pois foi ele quem disse que o coração tem razões que a própria razão desconhece. Não é que faltem razões ao coração. Mas que suas razões estão escritas numa língua que desconhecemos. Destas razões escritas em língua estranha, o próprio Drummond tinha conhecimento e se perguntava: como decifrar pictogramas de há 10 mil anos se nem sei decifrar minha escrita interior? A verdade essencial é o desconhecido que me habita. E a cada amanhecer me dá um soco. O amor será isto? Um soco que o desconhecido me dá? Ao apaixonado, a decifração desta língua está proibida, pois se ele a entender, o amor se irá. Como na história de Barba Azul. Se a porta proibida for aberta, a felicidade estará perdida. Foi assim que o paraíso se perdeu. Quando o amor, frágil bolha de sabão, não contente com sua felicidade inconsciente, se deixou morder pelo desejo de saber. O amor não sabia que sua felicidade só pode existir na ignorância das suas razões. Kierkegaard comentava o absurdo de se pedir dos amantes explicações para o seu amor.
A esta pergunta, eles só possuem uma resposta: o silêncio. Mas que se lhes peça simplesmente falar sobre o seu amor, sem explicar, eles falarão por dias, sem parar. Mas eu já disse, não estou apaixonado. Olho o amor com olhos de suspeita, curiosos. Quero decifrar sua língua desconhecida. Procuro, ao contrário de Drummond, as 100 razões do amor. Vou a Santo Agostinho, em busca de sua sabedoria. Releio as Confissões, texto de um velho que meditava sobre o amor sem estar apaixonado. Possivelmente aí se encontre a análise mais penetrante das razões do amor jamais escritas. E me defronto com a pergunta que nenhum apaixonado poderia jamais fazer: que é que eu amo? Quando amo, oh meu Deus? Imaginem que um apaixonado fizesse essa pergunta à sua amada: que é que eu amo quando te amo? Seria talvez o fim de uma história de amor, pois esta pergunta revela um segredo que nenhum amante pode suportar: que ao amar a amada, o amante está amando uma outra coisa que não é ela. Nas palavras de Hermann Hesse, o que amamos é sempre um símbolo. Daí, conclui ele, a impossibilidade de fixar o seu amor em qualquer coisa sobre a Terra. Variações sobre a impossível pergunta: te amo, sim, mas não é bem a ti que eu amo. Amo uma outra coisa misteriosa que não conheço, mas que me parece ver aflorar no teu rosto. Eu te amo porque no teu corpo um outro objeto se revela. Teu corpo é lagoa encantada, onde reflexos nadam como peixes fugidios. Como Narciso, fico diante dele. No fundo de tua luz marinha, nadam meus olhos à procura. Por isto te amo, pelos peixes encantados. Mas eles são escorregadios, os peixes. Fogem, escapam, escondem-se, zombam de mim, deslizam entre meus dedos. Eu te abraço para abraçar o que me foge. Ao te possuir, alegro-me na ilusão de os possuir. Tu és o lugar onde me encontro com esta outra coisa que, por pura graça, sem razões, desceu sobre ti, como o vento desceu sobre a Virgem Bendita. Mas, por ser graça, sem razões, da mesma forma como desceu, poderá de novo partir. Se isto acontecer, deixarei de te amar. E minha busca recomeçará de novo. Esta é a dor que nenhum apaixonado suporta. A paixão se recusa a saber que o rosto da pessoa amada, presente, apenas sugere o obscuro objeto do desejo, ausente. A pessoa amada é metáfora de uma outra coisa. O amor começa por uma metáfora, diz Milan Kundera. Ou melhor,
O amor começa no momento em que uma mulher se inscreve com uma palavra em nossa memória poética. Temos agora a chave para compreender as razões do amor. O amor nasce, vive e morre pelo poder delicado da imagem poética que o amante pensou ver no rosto da amada.